Fala família vascaína, eu me chamo Júnior e hoje te trago as últimas do Gigante da Colina. Como está torcedor? Espero que bem. E meus amigos, a torcida já aprovou e ele pode ser o novo técnico do Vasco. Fica até o final do vídeo para você entender e te contar tudo e mais. O atual treinador do Vasco, Rafael Paiva, está sob intensa pressão, especialmente após a eliminação do time na semifinal da Copa do Brasil contra o Atlético Mineiro. Sem conquistar títulos nesta temporada, o Vasco viu a Copa do Brasil como sua principal chance de levantar um troféu, mas a equipe não conseguiu superar o Galo. Embora tenha demonstrado muita luta e garra, a falta de qualidade técnica, principalmente no segundo tempo, foi notável. A torcida deixou São Januário visivelmente decepcionada. Para muitos torcedores, uma reformulação no clube é necessária para a próxima temporada, com o objetivo de tornar o Vasco novamente competitivo nos campeonatos que disputar. Grande parte da torcida defende a saída de Rafael Paiva e a contratação de um técnico mais experiente. Entre os nomes cotados pelos vascaínos, Tite, ex-treinador da seleção brasileira e mais recentemente do Flamengo, tem sido um dos mais mencionados. Tite está desempregado desde que deixou o Flamengo, e os torcedores enxergam nele a solução ideal para liderar o Vasco. É o melhor técnico brasileiro. Sabe trabalhar com times limitados, e além disso, o auge do Coutinho foi com ele. O Coutinho tem uma parte psicológica mais frágil e precisa de um técnico que o cuide, que o trate como um filho, e o Tite faz isso como ninguém, comentou um torcedor. Outro reforçou: Tite encaixa no estilo do Vasco, com uma defesa sólida e contra-ataques rápidos. Enquanto isso, o presidente Pedrinho também tem sido alvo de críticas por parte dos torcedores, que o culpam pelo planejamento falho e pelas contratações que não surtiram o efeito esperado. A pressão sobre o mandatário só aumenta, com a expectativa de que ele tome medidas decisivas para melhorar o time na próxima temporada. E você, torcedor, o que acha disso? Diga aqui nos comentários. Muito obrigado por assistir até aqui, e não se esqueça de deixar aquele like, se inscreva no canal. Até mais!